And we took them by surprise. I was with you all the time. You may not realize, but I. Seja muito bem-vindo, gente, ao quinto episódio de colheita de A série estamos na nossa fazendinha e, te, e desejamos ter a maior, o, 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 o mundo mais feliz aqui do Minecraft, tá bom? Então, olha só, se você gosta de 40 Fez, faz o seguinte: deixa o like aqui embaixo. Que aí essa série tá aí com bastante frequência, como está saindo esses dias aí pra vocês, tá bom, gente? Olha só, hoje estamos com quem? quase a girafinha e a vaca ainda não chegou. A vaca, eu não sei pra onde foi. A vaca, tá, eu acho que deve estar tá viajando. Então... A, a vaca viajar, essa pra mim é nova, tá viajando de quê? Carregando a carroça, né, mas tudo bem. <laughs> tá de carrocinha. O Gui, você tá vendo que eles têm cara de bravo? É só isso. A Matilda sofrida, tadinha. Olha a cara dela. Não, ela tem cara de sofrida, Stan. <laughs> tadinha. Ela tá, tipo, olhando pra você. Tipo, <laughs> ajuda eu, por favor. Ajuda eu. <laughs> A bala de Clay tá com ah, eu sou linda. É, tá é, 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 então, aí eu vou fazer o seguinte: eu a gente tem que fazer uma, uma, um lugar pra elas, entendeu? Pra, pra ela tem que fazer bem chique, pra essa aqui tem que ser um pouquinho, um pouquinho mais triste, bastante de assistir em casa, entendeu? É é, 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 mas tá, ô oh, Stan, eu adicionei o um mod de peixinho e tem um peixinho novo. Olha, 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 olha o tamanho do peixe que tá ali embaixo. Vem cá. Ai, querida, deixa eu ver, deixa eu ver peraí, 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 cadê? Vai lá ver, Kayal! Adorei! Ela oh, oh, tá fazendo Deus, isso, mano, Eu <laughs> Que era o mais do peixe, eu queria ver o de novo. <laughs> Adoro fazer isso, gente. Então, vamos dar aqui um bom dia pra nossa querida amiga Mumu. Oi, tudo bom, Bobo? Oi, Mumu, tudo bom? Você não é que bom o vinho da tchau, Mumu? Tchau, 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 tchau. Eu não achei graça, não, viu? Você vai ter que consertar isso aí. Para, para, sai, sai. Vai embora, sai daqui. Mumu, sua linda. Não, meu vai embora. Você tá terminando de proibido de entrar aqui. Tá bom, desculpa. Depois eu arrumo, aqui, tá tranquilo. Tô, tô, quero ver, quero ver. Mas tá, amigo, sabe? Desce aqui, vem. Não, mãe, você é muito extrovertido, hein? Ih, eu Desce. tava vendo ali. Desce aqui, Caio. Olha só, sabe o que a gente vai fazer hoje? É. Yeah. Não posso dizer, porque eu não sei ter o que eu tinha descrito. Nossa, beleza. <laughs> Será é que eu, porque eu preciso de uma assistente de palco. Se, se a Craft Table abrir. Ai, abriu, muito bom. A Craft Table eu queria abrir, não tô entendendo. Mas eu preciso de um assistente, um assistente. Quer dizer, uma master assistente de palco, serve tudo. Ah, sim, o Walter, ele tá aqui pra te ajudar, fica tranquilo. O Walter, o Walter não vai falar o nome dos inscritos, ele entendeu? Eu vou falar, não, o Walter tá aqui pra proteger A gente, Walter, O Walter é muito bonito O Walter, ele, ele não consegue ficar quieto Ele fica balançando Não, o Walter, e... o Walter, o Walter é um galã de novelas tão bonito, entendeu? Se passa uma égua aqui, minha filha fica toda encantada A égua cai Ah É, porque olha só Walter é galão de novela Mas tá, o Estazinho Fiz o seguinte Como eu estou todo o vídeo porque eu tô viajando Eu não consegui ler os primeiros comentários de, de, do povo que mandou pra mim, entendeu? Então o que, que eu fiz? Eu peguei lá do Primeiro episódio e, e que eu peguei a primeira pessoa que comentou, entendeu? Quem foi a primeira pessoa que comentou lá no primeiro episódio de Colheita Feliz? A primeira pessoa é uma escrita muito querida, é Raíssa Nogueira. Gui. Sim, essa aí não perde nada aqui no canal, gente. Isso aí é muito bem. Aqui é um beijo pra você, tá aqui, ó. Raíssa Nogueira. Tomara que eu escrever certo. Não... Se escrever errado, desculpa. E a segunda, quem foi a segunda? É o Segundo... Gremes. Games Grames, é, eu acho bem difícil, entendeu? Mas tudo bem. Spawn Spawn Games. Muito bom, ele foi o primeiro e esse aqui foi o segundo a comentar. Então, eles estão aqui, tá bom, gente? Mas não esquece, hoje não tem especial, porque eu pedi já há pouco tempo atrás pra vocês o desenho, então só temos ali a Livia ali em cima, como artista aqui da série, tá bom? Então olha só, se você quer ir lá pro, pro celeiro artístico lá de cima, entendeu? Onde o Walter fica olhando lá, entendeu? Porque o Walter gostou da Lívia. Gostou da gostou do desenho da Lívia, entendeu? Então, faz o seguinte, gente. Manda pra mim nas redes sociais, tá bom? O que foi, tá? É, gostei do desenho. Olha, deixa a escada. Vai na escada, vai na escada. Deixa eu ver o negócio. Olha só. Como é que sobe bonitinho? Olha isso, olha isso. Tchau. Ai, gente, muito fofinho. Eu não sabia disso. Muito legal, adorei. Mas tá, agora que a gente colocou no cantinho dos inscritos, eu posso te contar o que a gente vai fazer hoje, entendeu? Dormir, porque escureceu. Vamos embora. Ai, não gostei. Você roubou minha piada. e ia fazer isso. <laughs> Detestei. Deus, Detestei. Para de chorar <laughs> de, de Guilherme, porque eu não gosto. <laughs> não tô conseguindo dormir, não. Eu também não consigo dormir, Gui. Ai, foi dormir. aí? Foi. Ai, yeah. Boa, bom dia, ah, canhão! Como que é isso? Só no rap da bexiga que você acorda na hora. Mas tá, Estrazinho. Agora estamos aqui no dia belo, dia bonito, para quê? Para tá cana-de-açúcar que de açúcar? Fazer ah, doce? Eu fazer um bolo de açúcar. É, bolo de sal eu acho difícil. Não sei se você Pô, sabe. existe bolo de sal, você sabia, né? Bolo de sal? Não, é salgado. <laughs> não bolo. É, bolo é salgado. Lógico que. Nossa senhora, é um canhão mesmo. Mas tudo bem, gente, Deixa eu pegar aqui o cano de açúcar. Porque de... isso aí a gente tem de monte por aqui, então já sendo bem útil, entendeu? Não, mas tá cheio de pomba aqui, tá parecendo uma praça, né? Mas essa versão não era pra itinada. Ah, não, não, 3, não é no outro 3, né? Que tinha nada bonitinho. É, sim, não. 13. É ah, tá. Então tá, olha só. Tô com 16 canas de açúcar, vou te dar metade. Vem cá, vou te dar metade pra você. Pronto, toma 8. Porque agora, tipo, qual, qual é o animal que come cana de açúcar? Vamos ver se você sabe. Hum, o coelho. É cedora. Ah, sim. Deixa eu ver. O animal que come cana de açúcar. A girafa! Não, a girafa não come cana de açúcar. <laughs> ah. Arroz, feijão, pra ficar bem forte, entendeu? Nada de arroz e feijão, porque a, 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 a girafa come só coisa do alto. E você <laughs> devia saber especialmente disso. Mas tudo bem, estazinho, já que você é meio burro, entendeu? Eu vou contar pra você que a gente precisa ir atrás de pandinhas, entendeu? Panda, ah, sim! Nossa, panda é legal. Sabe o que me lembrou, um panda? Hum. O povo do desenho do Kung Fu. <laughs> Ai, minha, minha. Ah, é mesmo. A boa ideia, o meu vai chamar Po. Po? Nossa, é. ele é gordinho, fofinho. É, e o seu pode chamar Poa. Boa, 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 boa. <laughs> Mas tá, meio a gente precisa achar um bioma. Acho que, acho que é normal que você ache. Depende, depende. Porque urso dá em qualquer lugar, entendeu? Mas eu acho que ele nasce um pouquinho em um lugar um pouquinho mais um, perto da água, algo do tipo. É. Isso tá agora falando sério. Olha que peixão. Cadê o peixão? Cadê você? Eu me perdi de você, amigo. Eu tô lá do lado da água, já, tá? Nossa ah. senhora, meu Deus, tem um leão aqui. Olha, eu pro peixe, cadê tu? Cadê o Stunge? Tô te vendo, tô te vendo, tô te vendo. Pera, tô chegando. Mas é, Botocanhão. Olha que a, a uma prima da Wanderclay aqui, gente. Ah, okay. Olha que achou um outro cavalo bonito. Nossa, é. vai ser a, a Valtereia. Valdereia. Valdereia, <laughs> meu Deus do céu. Vamos até embora, porque depois desse nome, meu querido. Ah, ela é bonita, pelo menos. É, é, é bonita, ah, mas amigo, a gente vai ter problema. que procurar, porque é bem complicado achar, entendeu? Vamos dar, vamos andar, e na hora que a gente achar, eu volto aqui, tá bom? Olha só, a gente não precisou andar muito e tá ali o nosso espadista. O que tá fazendo? Quem? Eu? É. Eu tava coletando madeira, amigo. Ah, tá. Achei que você tava fazendo cagada, sabe o que é? Mais tarde, ah, então vem cá. Vem o Guen eu... andou tanto, gente. Não achou ainda esse porra. Nossa senhora, tô ficando nervoso. Você é meio cego? Ah! Tá aqui. Gui, olha que fofinho. Ah, que ele é tão fofinho É fofinho que... sim, é preguiçoso. Olha, eu quero esse aqui sentado, que é mais preguiçoso. Olha, de cara. Pô, muito bom. Conseguiu o teu? Boa, muito bom. Só que tem um problema. Pra levar, eu sei que é uma chatice, sabe por quê? Porque esse é um bicho muito quanto perigoso, entendeu? Ah, ele também anda... Calma, calma. Será que ele demora? Ele consegue vir pela... Pela lei diga. Não, ele não vem. Ele nem anda na água, tá? Como que ele vem? É, é arrastando, só que ele vem devagarzinho. Vai, tá bugando. Mas que preguiçoso. Então, é, é bem complicado de arrastar eles, tá? Tamo ferrado. Tô vendo. Tamo ferrado. Ai, ferrou. E agora pra gente levar ele? Que seria, bom, seria bom a gente ter feito uma gun, hein? É, tá fazendo falta mesmo, hein? Tô o problema que é que a gente faz... já tem medo de perder ele. Você não quer ir lá fazer, aí eu pego. Se você, vai... você quer ficar aqui, eu vou lá e vou atrás da Grafting. Eu vou ficar aqui vigiando e você vai lá então. Tá bom, pode ser, pode ser. Vou lá em casa. Nossa, a gente ferrou. Tá ferrado, vai ter que ir no Nether pegar Glowstone. Ah, não, mas a gente já foi, esqueceu que nós colocou o portal. Ah, ah foi. É, me já mata tem. Aqui, aproveita e me mata. Deixa Cadê? Me... Pra voltar lá em casa. Com prazer. Nossa, quentinha. Tá, dá logo que eu tô com pressa. Vou fazer o um banquinho pra mim aqui, ó. Um banquinho de rei, tô te esperando e anda logo. Tá bom, eu vou fazer duas de uma vez, mas pra mim eu não sei. Ai, eu tô até cansado de esperar sozinho, gente. Ai, não, Ih, estar... tô chegando. Hihi, -hi, olha o que eu trouxe. Já era a hora, né? Adorei! <laughs> gente, eu tô cansado de esses esse. esse... <risos> <risos> na minha cabeça, entendeu? Pronto, perfeito. Cadê? Cadê tu? Ah, tá aqui, ó. Deixa eu pegar. <laughs> Muito bom! Olha, essa versão é diferente. Vou pegar meu pôr aqui, tô levando embora. Muito bom, adorei. Eita, gente, andando na água é ruim. Andar na água não é muito bom, não. Mas tá, olha, agora sim, ficou bem mais pra te levar. Muito bom, estázinho Muito melhor, né? Agora, agora é caminhar 700 metros. Que eu não me lembro por onde que é. Você vai ter que me guiar, porque você que veio de lá. Então, né, amigo? O problema é esse. Que tá. Eu esqueci. Ah, você tá brincando. que se é de perder a casa a culpa é tua! Porque eu fiquei ah, esperando é aqui e eu, eu, eu tenho explicação de esquecer. Ah, agora tu. Ah, eu vou. Eu, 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 tô, eu tô seguindo o rumo aqui também. Mas tá, gente. Vamos ver se a gente encontra essa casa aqui e faz a jaulinha pra eles, tá bom? Já volto! Chegamos, gente! O Pô e a Pola estoque dentro de casa, porque você podia. Você podia assistir. Eu, pera aí, eu roubei de tudo, não. Pera aí. Eu roubei a poa de tudo. Mas tá, está. Está prontinha a jaula deles. Vamos levar eles para os seus devidos lugares. Pera aí, abrir aqui. Você fecha a porta, viu? Tá bom, Educação. Já. É por educação. É por educação, tem que fechar. A gente não gostou. De... <laughs> aê, muito, pô. Não tá peguei poa. Não gostei. Ah, eu peguei a poa. Pera aí, peguei errado, dá o poo. <laughs> <Tadinha> pô. <poa>. Você <laughs> jogou ela lá. <risos> <risos> não <risos> joguei, não. Eu deixei ela falar <laughs> Agora a gente tá aqui A nova casinha do poo e da poa. Aê. Eita, a gente abre muito rápido. Véi. Eu Véi. Eu fico cagado aqui, peraí. Pronto. Por que a boa tá ali em cima? <risos> <risos> Deixa eu colocar ele ali, Boa aí. Yeah. Agora a gente estar tá lá dentro. Ô, Stan, eu tirei o bloco e. meu Deus, Não nem abrir nada. O botão saiu, meu irmão, peraí. Boa, aí, yeah, vem Agora a gente pega eles ali, entendeu? Ai, ah, ai, yeah. Seja bem-vindo ao celular, Pô e pô, é muito bom. Eita, não tem botão aqui também, não, gente. Ferrou. O <laughs> que, que aconteceu com o botão daqui também de dentro? Deixa eu fazer outro aqui, pera aí. Fica tranquilo. Aê, muito bom. Temos um pô e pô. Boa, fizemos a boia, <risos> boa. Vai, <laughs> embora. Olha aqui, zé, Olha lá, olha lá. Precisa de uma plaquinha, tem plaquinha aí, está? Pera aí, vou fazer uma aqui, fica tranquilo. Eu já estou fazendo, então, você é muito legal. Já fiz. Foi, Não. Cadê? Já fiz. Até então, porque você não me entregou ainda? Eu já fiz. Cadê? Não fez nada. Mentiroso! Você me tirou? Aqui, ó. Eu... Queria. Você vai. Você ainda tem que fazer craft table aí daqui. Tá, de... vai. Aqui, ó. Jaula. Não, vou colocar. Vou colocar casa da. do po. É da poa. E da poa. Como é que é assim, né? Aê, muito bom. Está aqui, gente. O nosso primeiro jalo de animais. Vou tentar fazer o da Matilda o e da, da Wanderclay já já, tá bom? Pela pra cá. E aqui se inicia a nossa fazenda de animais. E, e para cá e vai ter um vasto mundo cheio de, de jalos, cheio de coisas muito legais. Mas olha só, gente. Se você está gostando de Corinthians, faz é o seguinte: deixa o like aí embaixo que eu fico trazendo mais pra vocês, tá bom? A gente passa o canal sozinho, que o conteúdo desse similar eu me recomendo demais pra vocês, tá? É só procurar canal sozinho no YouTube é que você acha o canal, porque é o único canal canhão que tem aí no, no YouTube, tá bom? <laughs> <laughs> Mas é isso, gente. Eu vou tanto um beijo, um abraço pra vocês tchau. Deixa like.